Após uma denúncia da própria vítima que seguiu os criminosos, a polícia chegou até a rua Manuel Loureiro, em Barreiro, São José, procurando este veículo branco com placas de Itajaí. Dentro deles estavam Luan Coelho Demetrio, de 23 anos, Giovanni de Souza da Silva, de 26 anos e Charleston da Silva Faria, de 25 anos. Todos suspeitos de estarem envolvidos em um assalto no município de Palhoça, região da Grande Florianópolis. Segundo a polícia, durante a abordagem, um dos ocupantes do veículo tentou reagir quando foi alvejado por disparos de fuzil. Intentou aí resistir contra a abordagem, efetuando tentativa de disparo, né? Quatro munições aí foram percutidas, mas não, na verdade, houve ali o contato com a espoleta, mas a munição não foi deflagrada. Segundo o BOPE, com o rapaz baleado, estava este revólver calibre 32 que não conseguiu ser disparado. A vítima irá reconhecer os suspeitos. Todos tinham passagem pela polícia por furto. Charleston morreu no local.